Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu vou trazer para vocês um unboxing dessa coisinha maravilhosa aqui que chegou para mim. É uma Core Reactor 850 da XPG. Simplesmente impecável esse modelo aqui. É considerado um dos melhores modelos atualmente em questão de fonte. E eu vou abrir aqui para vocês agora. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun. Já posso adiantar para vocês que realmente a fonte é bem pesadinha. Vou deixar ela aqui do lado. E os cabos mais pesados ainda do que ela. Provavelmente esses aqui são os cabos. Logo de cara a gente já tem um cabo de energia aqui. Bom, o meu veio padrão brasileiro. Eu vi alguns vídeos que as pessoas que receberam estavam recebendo o padrão. Sei lá que padrão que era aquele, mas era um negócio estranho, chinês, sei lá. Aí aqui vem outros cabos. E na caixa não tem mais nada. É isso. Esse negocinho aqui para não dar mau cheiro. Vou colocar os cabos aqui na mesa. Bom, ok. Vamos lá. A gente tem o cabo de energia, que eu já mostrei para vocês. O meu, pelo menos, veio no padrão brasileiro, certo? A outra ponta aqui. O cabo de 24 pinos. Esse daqui você vai alimentar a sua placa-mãe. Ele vem com dois cabos de CPU. Deixa eu ver se eu acho aqui a ponta para mostrar para vocês. Aqui, ó. CPU. E vem outro igualzinho, tá vendo? Aqui dá para você alimentar, como é que eu posso falar? Você consegue pegar duas partes aqui da fonte que eu já mostro para vocês e conectar, sei lá, se sua placa-mãe tiver mais do que aquela entrada de 8, que geralmente é o padrão, você consegue colocar uma de 12, aquelas placa-mãe que precisa de mais alimentação, você consegue, porque já vem os dois cabos. E aqui vem 4 cabos PCI Express. Deixa eu mostrar para vocês, deixa eu ver se foca. É o PCI Express. Uma ponta você vai colocar na sua fonte e a outra ponta você vai colocar na sua placa de vídeo. E são 4 desses. Realmente são 4. Eu até fiquei surpreso, cara. Aqui você tem 3 cabos SATA que dá para você energizar um monte de HD, SSD. Deixa eu ver se foca aqui. Tá vendo? Aqui você conecta na sua fonte e aqui você alimenta o seu HD ou SSD SATA. Você tem 3 cabos desses. Ele nem vem descrição de nada. E aqui você tem um Molex que tem 4 saídas. Eu até abri esse cabo aqui, eu dei uma abridinha só para ver como é que ele era. Então ele tem 1, 2, 3 e a quarta ponta que está aqui, 4. Aí você alimenta. Foca.
Aí você alimenta com esse daqui na sua fonte. Ok, já mostrei os cabos, agora vamos mostrar a fonte. Você tem aqui o botão também de on e off. E aí aqui é onde você vai conectar os cabos. No meu caso eu vou utilizar um CPU, um GPU, porque minha GPU é apenas 8 pinos, então um já vai dar. Aqui na parte de placa-mãe. E aqui no SATA eu vou utilizar dois, talvez um SATA só, e aquela Molex para eu alimentar algumas fãs que eu tenho Molex. E apenas isso. A parte realmente positiva de ter uma fonte modular é isso. Você coloca só os cabos que você precisa. Bom, vamos lá. Preparação. Já tirei os cabos. Agora é só trocar. Os cabos que eu vou precisar são o cabo de alimentação. Esse daqui eu vou conectar na parte da fonte aqui atrás. Aqui, e vou conectar a outra ponta na tomada, obviamente para alimentar a fonte, certo? Então esse cabo não vai agora. Esse aqui é o cabo da placa-mãe que eu vou conectar aqui, ó. Ele vem com essas duas pontas aqui. Então, para quem não manja de fonte modular, é só você conectar aqui, ó. Como ele tem duas pontas, você vem aqui, ó, motherboard, tá vendo? Aí você vem, encaixa uma ponta, encaixa a outra ponta e já era. Tem que estar bem encaixadinho, tá? Certo. O cabo da placa-mãe já tá ok, já tá no lugar. Esse daqui é o cabo PCI Express. Esse daqui em específico eu vou conectar na minha placa de vídeo. Essa ponta que está soltando, essa daqui que tem um furinho, você vai conectar na parte da sua fonte. Então aqui, ó, você vem aqui, ó, CPU e VGA. Então eu vou conectar aqui no VGA. Pronto, conectado. Próximo cabo, CPU. A ponta que está escrito CPU, você vai conectar no seu CPU. E a outra ponta que não tem nada, você vai conectar na fonte. Mesma coisa aqui, ó. A ponta que está escrito você conecta na onde vai a peça do seu PC, ok? PCI Express, placa de vídeo. CPU, seu processador, que também vai na placa-mãe, ok? E aqui são os cabos Molex. Essas duas vêm assim mesmo, ó, tá vendo? Aí essa daqui vai na parte Molex, aqui embaixo. Pronto, coloquei aqui nessa daqui do cantinho. Ok, peguei o último cabo que faltou, que é o cabo SATA. E aqui ele já tem um furinho a menos, tá vendo? Ele eu vou conectar aqui, desse ladinho aqui, ó, na primeira conexão. Então ficou o SATA aqui, o Molex aqui. Deixei esses dois em branco, sem nada. Provavelmente se eu colocar mais algum HD ou SSD, eu complemente, mas você pode colocar qualquer coisa aqui, ou até mesmo outro desse Molex, que honestamente não vejo tanta necessidade. E é isso, ficou assim. Agora é só conectar essas outras pontas aqui, esses cabos aqui, no PC. Bom galera, finalizado. Já instalei a fonte e o PC rodando perfeitamente. Eu utilizei aqueles conectores Molex para alimentar as duas fãs que eu tenho aqui em cima
e as duas que eu tenho na frente. Essa daqui em específico, ela é alimentada pela placa-mãe. E o meu processador, aliás, meu CPU Cooler, também é alimentado pela placa-mãe. E é isso, eu alimentei aqui a placa de vídeo apenas com um cabo, funcionando perfeitamente, sem nenhuma luzinha. Quando ela está precisando de energia, ela acende uma luz ali ou fica piscando, e isso não está acontecendo, então está funcionando perfeitamente. Principalmente na questão de corrente, o processador ele ficou bem mais estável. Eu não estou falando que a outra fonte é ruim, é maravilhosa, muito boa mesmo. Eu realmente só troquei para colocar uma folga bem grande aí, porque eu pretendo colocar uma placa de vídeo mais forte mais para frente e um processador mais forte também. Então comprei a fonte mais porque estava em promoção, uma promoção muito boa por sinal, e porque valeu muito a pena, mesmo que eu não precise de tudo isso agora, porque eu tenho um Ryzen 1600 AF como processador e a minha placa de vídeo é uma RX 5600 XT. Então assim, o consumo disso não chega a 500 watts. E eu tinha uma de 550 que ainda sobrava. Esse realmente vai ser um plus muito grande, digamos assim, para pegar uma fonte tão forte. Então vai ser mais para o futuro mesmo, eu peguei essa fonte mais para o futuro. Bom, esse foi o vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like, beleza? E, se possível, se inscreva no canal. Um abraço e até mais!